Robin Rönnqvist nasceu na Suécia em 12 de agosto de 1993. Na internet, ele é conhecido por Fluxa, ou melhor, Senhor Vak. Brilliant move. The way can know this. This is such an unfair situation for Flusher. You almost want to say because. Segundo Starix, campeão mundial de CS 1.6 pela Natus Vincere, uma lenda do jogo, uma lenda da Natus Vincere, a Valve pegou o Fluxa cheatando em LAN, mas decidiu dar aquela passada de pano nisso tudo para não manchar a própria imagem. Segundo mesmo, abre aspas. Não quero nem tocar muito no assunto Fluxa, que na minha opinião foi encontrado com cheats em LAN pela Valve, mas a mesma não quis admitir isso oficialmente, visto que ele conquistou dois Majors e isso acabaria com o jogo e com ela mesmo. Não entendo a política da Valve, fazer intervalos diferentes, sendo que era a mesma coisa. Não faz sentido. Fecha aspas. O vídeo de hoje é sobre o Fluxa. Ele, multicampeão no CSGO, fez muito sucesso na Fnatic, jogou pela Cloud9. Atualmente ele tá encostado, não está mais jogando profissionalmente, porém ele tem muita história no CSGO e com certeza é o jogador mais acusado de já ter usado hack. Hoje iremos ver alguns clips do Fluxa em live, em torneios, que mostram essa suspeita. Eu convido vocês a assistirem esse vídeo comigo até o final. E aí eu quero que cada um dê a sua opinião nos comentários. Então vamos fazer aí a aba de comentários, um fórum para cada um dar a sua opinião, achar o que acha e seus argumentos, com muito respeito sempre, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro337, Fluxa, cheater ou não. Peço que caso você seja novo, se inscreva no canal, é muito importante pra mim. Tenho o sonho de bater 1 milhão de inscritos, então conto com a ajuda de todos vocês. E esse vídeo terá o sorteio de uma AK-47 Azimov. Assista até o final pra você saber o que tem que fazer pra participar do sorteio dessa AK. É de graça, você vai ter que gastar R$1. Pode confiar. Estamos em 2022, ano de Copa, então, na hora de depositar, utilize o cupom EXA, se você acredita que o EXA vem esse ano. Utilizando o cupom EXA, você ganha 40% de bônus e pode participar do sorteio que eu farei esse mês, não revelado ainda, porém, vai um spoiler. Mais de 15 facas no CSGO. Então, utilize o cupom EXA, o link do site e do formulário, para quem já for utilizando o cupom, tá na descrição. Insane.gg, o melhor site para você multiplicar as suas skins. Para o primeiro depósito, utilize o cupom Cachorro 337 e ganhe 100% de bônus. Para mais depósitos, cupom DOG30, 30% de bônus. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Então vamos lá, rapaziada. Fnatic versus Natus Vincere. Jogo antigo, cara. Oh, Fluxa sozinho versus dois. Eu acho que eu conheço essa jogada. Acho que eu sei qual é. Acho que eu conheço. Ele vai pra lá, você quer ver? As a clutch player too, yes. Now would be one hell of a time to bring that quality to life. He has no nades though. And Guardian's got the angle here. Unbelievable. Hits the headshot regardless. And now it's into the 1v1. Caesar is holding close to the connector. Will Flusher be able to figure this out? Seems to have an idea. A primeira cravadinha. É, meu amigo. Mas assim, não dá pra falar que o cara é cheatado por conta disso. Vamos ver agora, ó. Fnatic versus FaZe. Fnatic tomando um pau, cara. Beleza, abriu o Pixel pegou a informação que o cara tava água. Ah, não. Normal, normal. Não tô passando pano, guys, mas ele viu que o cara tava ali. Esse varado é comum. Ó, tá bom, tá bom. Ó, aqui o momento em live. Tela dele, hein. Round difícil. 1x4. Safe. Aproveitando brechas ali da smoke. Safe. Mano. Cagou, cagou um pouquinho, cagou um pouquinho. Aí foi cagado. Round difícil, hein? 1 versus 4, mano.
Os caras armados, ele tem metade da vida, velho. We haven't dropped any sort of execution like a wall of smoke to B. Let's take a timeout right now. Let's drop one of those strategies. And that's why I'm not a huge fan of double ops on Cobblestone CT side. It can be powerful situationally if they're running defaults like this, sure. As soon as they know you got the double ops setup though, I think you're in a lot of trouble because then I'm just waiting for the initial grenade to start, dropping my wall of smoke. Isso foi realmente esquisito. Na minha opinião, isso foi realmente esquisito. Pronex now falls on back passive. That's going to open up this site. The smoke's raining as well. Schneider going to find one through the smoke because he doesn't need vision. What was that? This is why people say things about you. That was insane. Just firing through the smoke, finds two headshots that he really... Não, ali na minha visão foi normal, cara. Ele pegou o pixel onde os caras passariam pra comer CT. E comer CT é algo normal. Dominar o CT é importante pros TRs nessa entrada. Então ele pegou ali o pixel, ficou atirando a smoke. Teve sorte, né? Contou com a sorte. Normal, normal. Ó, Finé chegando da frente de 6-0. Deu muito dano em um, matou o outro. Flashes to come in to slow down any advance here, and that smoke is still going to be a problem. The free fire is real. Normal, cara. Eu acho normal, pra ser sincero. Nada demais, nada demais. Ó, aqui é live também, tela dele, tela dele. Aí ele brincando com o cara na movimentação. Ele é muito bom, isso é inegável. O cara tem experiência, o cara é muito bom. Pô, mas ele também é o rei dos pulantes, né, mano? Pelo amor de Deus, cara. Tá maluco. Ó. Aí ele. É aí, é aquilo, né? Vocês acham que o Pasha tá zoando, tá brincando ou tem um fundo de verdade? Ó, partida profissional. So just trying to hold on to what they can, but Fnatic is certainly looking to punish. They know the reset so heavy. If they can get these guns down, CLG will have nothing to work with in the next round essentially. Tá zoando, aí ele tá brincando com a... out there for it does find Cutler's gun. So... aí ele tá brincando com a plateia. Aí ele tá zoando. Ah, nada demais. Ó. Live do Device. 2x2, Flush do outro lado. 1x1 contra o Flush agora. Ele jogou um tiro de alto. Normal, cara, nada demais, mano. Tipo, ele tava até um pouco fora da smoke, tipo, não sei, nada demais. Recebe a equipe, mano. Aí ele jogou, mas não achei nada demais ainda, cara. Juro. Ó, o Chantares. Yeah, of course, bro. Of course. Normal, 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 normal. Nada demais, não. Partida profissional. Kinetic precisava desse round, ó. Tava perdendo de 15 já. Se a Liquid ganhasse, já era. Ó, o Flusha. Pegou um na smoke. Na época não tinha kill feed, guys. Na época não tinha kill feed. É o Zeus brasileiro, inclusive. Sempre, né, nada demais. Aí, ó. Aqui, quando ele jogava pela Godsend. Senhor Vak. Tela do Simple, hein. Simple tolando ele, na verdade. Não entendi nada. Nossa, mano. Eu não sabia que tinha essa janelinha aqui antes, cara. Novidade pra mim, mano. Ó, o live dele agora. Fez uma bang, fez uma molotov. Salve tá judiado, hein, cara. Outdoor. Comeu smoke. Jogou, jogou. Ah, nada demais. Achei que jogou muito, mano, pra ser sincero. Deixa de se safar. Inclusive, saudades da Cash, hein. Ó. Agora o cara vai. O cara morreu e tá telando, vai telar ele. O idiota lá ficou pulando também, pedindo. Nossa, mas onde o cara tá plantado, velho? Ele jogou muito, mano. Aqui assim, se eu fosse o cara do outro lado, no MM, depois eu abrisse a DMVC, você ia falar cara chutado. Esquisito. É, jogou muito, né, mano? This is the second shot. Goes for the wallbang attempt and flush out with the wallbang of his own. Through the smoke, takes out Edward. Could spot out Guardian, but the cavalry has arrived. Flamey is already on the site. And while Caesar's rotated around, how does Flusher find him in the smoke like that? What the hell is going on? 6 seconds? 5 seconds?
Oh, Seized. And well, it's a one-on-one now. Seized has rotated on to the side. Flush has only got the three bullets, but he's given time to reload. Going to see how now it's all on Seized. He's going to use that inside area to force him out into the open and flush it with the clutch. How does the... Méritos do Flusha. Também não achei nada demais, mano. Oh, bem sincero, mano. Macro position. He now knows there's players here. He gets one, but is he just going to be traded out? If someone wants it, he levou dois no Golden contra a BBR. Which will now mean the flush. E lá vem o Senhor Vax. Ah, mano, o pessoal fala, ah, esquisito, essa puxada. Quando você pega dois manos furando a smoke assim, você muda a direção do spray, porque, pô, se tivesse alguém ali, você já teria matado, tá ligado? Você escuta o dano. Nossa, nem sabia que varava, jogou. Fnatic. Nossa, foi muito louco, mano. Essa HE, não na... entendi, foi nada. Eu peguei jungle. Ran. One more CT. Ok. Planting firebox. Up CT. Shot on it, or maybe. Nice. Last one. I killed one from under. I think he's either behind us. Caraca, ele gosta de dar pulante, hein, mano. Cê é louco, velho. Fnatic vs Cloud9. Ele tava na Fnatic, não tava na Fnatic. Fez HE. Vai ser na dele, mano. Os caras estão tudo de perdendo 50. É hora dele fazer kill, é hora dele fazer frag. É agora, agora é a hora. Ah, mas ele escutou que viria a ban, e aí só tem um lugar pro cara, né? Nada a ver falar que isso é esquisito, cara. Nada a ver, mano. Nada a ver. Cagou um pouco ali. Todo mundo vai aí, gente, pelo amor de Deus. Não é possível. Ó, live dele. Boa, Manek. Vai ficar pra dele, mano. Mas o bomba tá plantada, vantagem total, cara. A gente não sabe, mano. É um round cortado pela metade. Não dá pra saber de nada. Waiting indeed on the boost. Doesn't drop down though. That's why I think as soon as it's one, it's done. Get down because they instantly pre-fire it. 3x3. Astralis entrou, limpou o bomb. Aí ele escutou, né, cara? Bomb denied. 14 seconds. They have to go forward. He's got a Molotov on top as well. Dupree. He's going to be forced to oranges too. And Flash is going over. They have all the chance in the world to push on. Who goes for utility after? Achei nada demais, mano. Nada demais. Esse pé não existe mais, né? Não é possível. Esse pé não existe mais. Bom, aqui ele tava jogando pela Cloud9 já. Varana. Ixi, eu tava gordo aqui, hein. Cara, eu não vi clips tão suspeitos assim não, mano. Pra ser sincero, sei lá, mano. Sincero, guys, esses 30 clipes que assistimos, acho que 3, você olha assim e fala, mano, é esquisito. Porém, tem alguns clipes antigos que eu penso que são um pouco mais esquisitos, né, assim... São bem mais suspeitos. Um é de uma partida mó antiga, né? Inferno antiga ainda. Fnatic versus LGB. Mano, ele tava atirando em um, focado em um, e aí apareceu outro, e a mira puxou no outro. Foi um bagulho esquisito. Well, he's set up. He does catch a glimpse of one. He gets the tag, he gets the kill. Oh, how the hell did he pull that off? He's set up. He does catch a glimpse of one. He gets the tag, he gets the kill. Outra, uma partida antiga também, o Flusha defusou, matou um cara caverna, um TR. E aí é engraçado porque, tipo assim, a mira puxa pra um cara saindo do palácio, se bem que o cara acho que veio correndo pra ser feito de qualquer maneira. Puxa esquisito, e depois ele mira pra qualquer outro lugar como se aquilo, tipo, putz, fudeu aqui. Vou mirar pra qualquer outro lugar porque isso aqui ficou esquisito. É esquisito. Then it's still a pretty decent round for them, considering how far ahead they are. But if they let everyone live, that's a big problem. There's Flusha. Oh god, no! There's enough time! Did he get it just in the last second? Oh my god! Oh my god! What a...
brilliant move. LDL. Um outro aqui também antigo contra a Envianza. Assim, a mira dele tá meio esquisita. Ele tenta dar o retake ali pro bomb B da Cash. E aí a mira, tipo assim, ele dá um tiro na parede num lugar que é invarável. Não tem nem sentido. Ele só atira. Depois a mira vai toda esquisita também pro banco com a MCT. Ele morre, mas... sei lá. Muszę już chyba uciekać razem z Krimzem, bo tu już nie ma szans. Jeszcze wróżę jakiś dziwny strzał przez ścianę, co to było, nie wiem. Muszę już chyba uciekać razem z Krimzem, bo tu już nie ma... Outra aqui, ó, contra Natus Vince. Dá uma enlocada e é a mesma coisa, parece que ele tira a mira com tudo pra não mostrar, sabe? 20 points of health and sees so close and Flush is almost a week to know this. This is such an unfair situation for Flush. You almost want to say because Seize knows exactly what's going on. Flush looks and he's gonna go down. Auto sniper. Enfim, minha opinião. A minha opinião é que o que foi dito pelo Starix é válido. Não que o Flush é citado, afinal o próprio Starix diz que ele acha. Mas não faz sentido assim, pensa, você é a Valve, você faz 2 majors por ano, traz um monte de marcas, a premiação gira aí de 500 mil dólares a $1 milhão. Se você pega um cara cheatando, um cara que já ganhou esse seu campeonato outras 2 vezes, putz, ali não, às vezes vale a pena passar um paninho, isso no pensamento da Valve, óbvio, porque, cara, pensa todos os outros que foram eliminados nos majors dos anos anteriores por esse cara. Pensa no tanto de processo, mano. O que o Starsky falou faz muito sentido. E eu acho que tem que ser levado em consideração. Se o Flusha é cheatado ou não, não sei. Talvez daqui 40 anos ele velho assuma. Ou alguém da Valve, ou algum jogador. Cara, é um bagulho que, mano, é complicado, mas eu quero saber a opinião de vocês aí nos comentários. Só lembrando, guys, que no canal Cachorro 1337, todos os dias, 2 vídeos novos. Se você curtiu um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito pra você. Então se inscreva aí, ative o sininho e passe aqui todos os dias às 14h19 para não perder nenhum vídeo. É isso aí, manos. Eu e eu vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou! Ah! Sorteio, né? Guys, pra participar do sorteio da K47 Azimov, você tem que me seguir no Instagram e mandar na direct Flusha hack, se você acha que ele é hack, ou Flusha legit, se você acha que é legit. Sua opinião não vai influenciar no sorteio, né? Eu só vou escolher alguém aleatório, vou pedir o trade link, e a pessoa que eu pegar o trade link vai ganhar uma K47 Azimov. Safe? É isso. Falou, rapaziada!